Olá, muito bom dia a todos. Agradecemos naturalmente a vossa presença neste webinar sobre a importância da sustentabilidade para os investidores. As organizações conscientes estão a tomar medidas imediatas, ousadas e sinceras para alcançar os objetivos de sustentabilidade, e essa iniciativa está a compensar, pois ganham uma vantagem competitiva, aumentam as vendas, reduzem os custos e atraem e retêm talento. Neste webinar, vamos explorar em detalhe a importância da sustentabilidade e dos fatores ESG nos investimentos, bem como as oportunidades e desafios que surgem nessa abordagem. Connosco hoje temos Catarina Preto, que faz parte da equipa de consultoria de riscos estratégicos e de resiliência da Mach Advisory Portugal, desde outubro de 2022, onde tem participado em projetos nas áreas de gestão de riscos, sustentabilidade e compliance para as organizações de diferentes dimensões e com exposição global. A Catarina tem mais de 13 anos de experiência e começou a sua carreira no Big Four, onde liderou equipas localizadas em Portugal e no estrangeiro, em projetos de auditoria financeira e risk consulting para clientes de variada dimensão, alguns cotados em bolsa, e expressão global. Mais recentemente, a Catarina trabalhou como auditora interna e gestora de risco numa multinacional alemã, cotada em bolsa. Por ter um especial interesse no tema da sustentabilidade, a Catarina completou recentemente o curso Business Sustainability Management pela Universidade de Cambridge e é certificada em Sustainability and Climate Risk pelo Global Association of Risk Professionals. Connosco também temos hoje aqui o Bernardo Serpa Pimentel, que é Senior Investment Consultant na Mercer Portugal. Ingressou na Mercer precisamente em 2009 e desenvolveu a sua atividade profissional até 2022, ligada à consultoria de investimentos para clientes institucionais do Reino Unido, em particular trustee boards de fundos de pensões, fundações ou endowments. Em 2023 passou a integrar a equipa de Wealth em Portugal e durante o seu percurso profissional assumiu diferentes funções de gestão em diversas equipas e especializou-se no desenvolvimento e desenho estratégico de estratégias integradas de investimento para os seus clientes, focando-se em temáticas tão variadas como a gestão de risco, a seleção e monitorização de entidades gestoras e temas relacionados com a sustentabilidade de ESG. É licenciado e tem um mestrado em gestão pela Nova School of Business and Economics e a Chartered Financial Analyst, CFA, tendo posteriormente completado a certificação em ESG Investing, também pelo CFA Institute. Muito bem, sem mais demoras, passo a palavra, Bernardo. Um bom webinar a todos. Obrigado, Guilherme. Esta é a agenda para hoje. Eu vou começar com uma breve introdução ao tema dos investimentos sustentáveis, depois a Catarina irá dar um breve update sobre os últimos desenvolvimentos regulatórios e algumas iniciativas globais. E depois, no fim, eu irei fazer uma introdução ao tema do COP28 e como o tema da transição para uma economia mais sustentável é importante para os investidores, especialmente investidores institucionais. No fim, teremos um momento para algumas perguntas e respostas. Indo diretamente ao tema, todos nós temos assistido a um crescente número de notícias sobre sustentabilidade. Ouvimos falar em agendas climáticas, agendas verdes, economia circular, siglas como ESG, TCFD, SFDR, PRI. O que é inegável é que é um tema com uma visibilidade cada vez maior. Em grande parte, isso deve-se à maior atenção que as mudanças climáticas têm recebido nas discussões públicas, mas também a uma consciencialização dos decisores políticos e agentes económicos de que fazer uma transição para uma economia com baixa intensidade carbónica é um imperativo se quisermos, de facto, evitar perdas mais severas devido a eventos climáticos extremos. E todos nós temos visto alguns exemplos ultimamente desses eventos climáticos que já começam a acontecer, mas que com o aquecimento global têm tendência a extremar-se ainda mais. As perdas desses eventos não serão apenas económicas, teremos perdas sociais e perdas humanas. E, portanto, este acaba por ser um tema que é bastante polarizador e em que a discussão pública se pode tornar um bocadinho confusa. Apesar de já existir um consenso científico relativamente ao aquecimento global e uma consciencialização coletiva de que é preciso agir para corrigir o rumo atual, este é um tema complexo e onde existem diversas visões e soluções, até propostas, para o resolver. Vemos ultimamente gerações mais novas exigirem mudanças rápidas e efetivas, às vezes com métodos, menos ortodoxos. Mas sabemos que a transição tem que ser feita de uma maneira responsável, encontrando um equilíbrio entre o que é possível e o ótimo, e esse equilíbrio não é fácil de atingir.
Seja por que motivo for, o facto é que o tema da sustentabilidade nunca foi tão discutido como hoje. E o que nós vemos é que isto não é apenas nas notícias que o tema tem tido bastante exposição. É um facto que a sustentabilidade tem vindo a ganhar um espaço cada vez maior nas agendas dos decisores políticos e dos principais agentes económicos. E um reflexo disso são os resultados da última edição do Global Risks Report, que é publicado pelo World Economic Forum em colaboração com o grupo Marsh McLennan. E é um relatório que é elaborado na experiência e conhecimento de mais de 1.200 especialistas e agentes económicos de todo o mundo e que analisa alguns dos principais riscos em diversos setores, tanto no curto como no longo prazo. E as principais conclusões desse relatório indica, primeiro, que os riscos ambientais dominam tanto no curto como no longo prazo. Vemos que no curto prazo, 5 dos 10 primeiros riscos identificados têm um cariz ambiental, sendo que o primeiro é, não sendo surpreendente, a preocupação com o custo de vida, tendo em conta a crise inflacionista que se verificou em 2022 e, de certa maneira, em 2023. No longo prazo, já temos 6 dos 10 principais riscos que são de cariz ambiental, sendo que os quatro primeiros são ambientais. Portanto, existe cada vez uma preocupação maior com estes fatores e com estes riscos ambientais. Mas indo mais concretamente ao tema que nos traz aqui hoje, que é particularmente de investimentos sustentáveis, de que é que nós estamos a falar quando estamos a falar de investimentos sustentáveis? Na prática, estamos a falar de uma abordagem procura incluir todos os fatores que possam ser financeiramente relevantes na avaliação de valor de longo prazo dos investimentos. Ou seja, uma abordagem que na avaliação dos ativos, para além dos tradicionais fatores financeiros, também considera outros fatores que possam ser materialmente relevantes. Aqui os fatores ESG, ou seja, Environmental, Social and Governance. Portanto, sabendo a sigla, é fácil perceber que temas é que entram em cada letra desta sigla. Os fatores ambientais, environmental, incluem temas tão abrangentes como as mudanças climáticas, a biodiversidade, poluição, gestão de resíduos, economia circular. Em fatores sociais, temos fatores mais relacionados com direitos humanos, a diversidade, a demografia e, por último, em governance, vemos aspectos relacionados com as composições das equipas de gestão, os mecanismos de controle de gestão das empresas, políticas remuneratórias, questões ligadas à transparência dos atos de gestão. E um facto é que hoje em dia há um inúmero número de estudos académicos que suportam a tese que, ao se integrarem fatores ESG numa análise de financeira, estão-se a melhorar as perspectivas futuras de retorno e de risco de um portfólio. Ou seja, nós conseguimos, ao integrar estes fatores, uma análise de risco que é mais robusta e a construção de portfólios que, no fim, acabam por ser mais eficientes. E acaba por ser este o ponto de incluir estes fatores ESG. Esta imagem acho que ilustra muito bem este ponto. Ou seja, tradicionalmente, o processo de decisão de um investidor focava-se meramente em fatores financeiros de risco e de retorno. Mas uma abordagem mais moderna acrescenta uma terceira dimensão a estas análises, ao incluir estes fatores ESG no processo de tomada de decisão. Isto faz com que, pela primeira vez, as empresas e os negócios que elas fazem até sejam avaliados através de um âmbito que é mais alargado e que tem em conta não só a sua rentabilidade económica, mas também o seu impacto real no mundo, incorporando na análise algumas externalidades relacionadas com o meio ambiente ou o impacto na sociedade em geral. Vemos cada vez mais capital a ser alocado a empresas que têm, de facto, uma preocupação genuína com a sua atividade e em ter uma atividade mais sustentável. Não só porque é benéfico em termos de imagem, e isso hoje conta muito, os danos reputacionais podem ser muito grandes, mas também, e talvez especialmente, porque as atividades sustentáveis acabam por gerar poupanças significativas, reduzem desperdício, tornam as operações mais eficientes e, consequentemente, mais lucrativas. E, portanto, nós aqui estamos a falar de investimentos. Uma das partes que eu gosto mais de olhar para estas questões climáticas e de sustentabilidade pela ótica de investimento é que torna um aspecto que pode ser muito esotérico,
torna esse aspecto mais concreto. Então, estamos a falar de dinheiro das pessoas, que é investido e que ninguém gosta de perder dinheiro. E, portanto, nós, ao incluirmos fatores de sustentabilidade nas análises económicas, não estamos a querer perder dinheiro com isso. Antes, pelo contrário, estamos a querer tornar melhor uma análise que antes não incluía esses fatores. E, portanto, para dar aqui uma abordagem mais concreta daquilo que estamos a falar, como é que estes fatores são utilizados no mundo real, nas diversas abordagens de investimento que existem? Este slide ilustra bastante bem algumas das diferenças conceptuais que existem nessas abordagens e que variam desde um investimento que é estritamente financeiro, portanto, aquela abordagem tradicional que eu falava antes, que está aqui do lado direito do gráfico, a um investimento que tem não como principal objetivo a procura de um retorno financeiro, mas um impacto social, um retorno não financeiro. E que está aqui mais do lado esquerdo do gráfico, onde falamos de impact investing ou de filantropia. Tipicamente, os nossos clientes, por serem investidores de longo prazo, irão situar-se aqui, ou seja, focados na criação de valor de longo prazo, através da integração de fatores ESG, mas sem comprometer as suas ambições de maximizar os seus retornos dentro do seu perfil de risco. Peço desculpa. Até há quem diga que no futuro, a integração de fatores ESG, irá de ser um tema, ou seja, aquilo que nós chamamos hoje de investimento vai ser um investimento que integra estes fatores ESG, e esta coluna aqui mais à direita, na prática, acaba por ser abrangida pela segunda coluna que está aqui mais em evidência. Já falámos um bocadinho sobre o impacto que estas questões podem ter em termos de risco e retorno dos investimentos, mas também que outros aspectos é que tornam este tema importante para os investidores. É importante ter em conta que os mercados financeiros estão a evoluir e as economias estão a mudar. A transição climática está a ser promovida e incentivada pelas mais altas instâncias mundiais, e isto será uma transformação colossal e transversal na nossa economia. Isto é algo que os investidores devem estar bastante atentos. As equipas de gestão das empresas estão cada vez mais a ser submetidas a um escrutínio cada vez maior. Exige-se uma transparência como nunca antes. Espera-se que as lideranças das empresas considerem os efeitos mais amplos da sua empresa, e os efeitos que têm no meio ambiente e na sociedade em que operam. Aqui podemos dar inúmeros exemplos, desde empresas de florestais que podem estar a causar desflorestação na Amazónia, por exemplo, ou farmacêuticas e a crises opioides que se vive nos Estados Unidos. O que é um facto é que as empresas são muito mais do que uma procura incessante pelo lucro e estão cada vez mais a serem julgadas também pelo seu impacto social. Mas, mais uma vez, julgadas no sentido em que isto pode ter impactos materiais no seu preço. Ou seja, a Catarina até vai dar alguns exemplos mais à frente, mas a percepção que as pessoas têm das empresas pode ter impactos reais na valorização dessas empresas. O tema da sustentabilidade é bastante complexo e está em constante evolução. Existe um aumento generalizado das regulamentações, e estas estão cada vez mais restritas, e muito particularmente na Europa, que tenta ser um líder nesta área da sustentabilidade. E em conversas com os nossos clientes, aquilo que nos pedem, em termos de ajuda, é um bocado destrinçar toda esta complexidade. Muitas vezes não sabem sequer por onde começar, e isto é perfeitamente normal. Nós estamos a falar de um setor que ainda se está a standardizar em termos de métricas, em termos de soluções, até em termos de definições. A informação que está disponível é muito variada, de diversas fontes e às vezes contraditória, e que é um facto é que os reguladores estão a exigir que haja uma monitorização de dados e de reporte que clientes e empresas. E, portanto, aquilo que nós tentámos fazer na Mercer foi criar um framework que, de certa forma, ajuda a sistematizar a abordagem dos nossos clientes. Nós dizemos frequentemente que a sustentabilidade não é um fim em si mesmo, ou uma tarefa que se faz uma vez e que está feito. É um caminho que se percorre,
é um processo que deve ser definido, implementado e monitorizado. E tudo isto deve ser feito de um modo que seja repetível e de modo a obter uma abordagem que seja consistente ao longo do tempo e enquadrada numa visão sustentada de qual é que é a ambição do cliente nesta área. Ou seja, o framework começa pelo estabelecimento daquilo em que, quais são os valores em que o investidor acredita. Quais é que são os fatores que são realmente importantes para si e quais é que são os impactos que ele pretende alcançar com a política de sustentabilidade. Num segundo passo, nós ajudamos a desenhar uma política de investimentos sustentáveis que reflita tudo aquilo que foi definido no passo anterior. Mas, no entanto, a preocupação neste passo é garantir que a política seja desenhada de maneira que permita, ainda assim, atingir os seus objetivos de investimento em termos de retorno e de risco. Ou seja, é importante que seja uma política de investimentos que não seja tão restritiva ao ponto de não permitir construir um portfólio eficiente, mas também que não seja uma política tão permissiva que seja apenas um tick na box, apenas para se dizer que se tem uma política de investimentos sustentáveis, mas que na prática não tem nenhum impacto no processo de investimento. O terceiro passo, olhamos para o processo. Aqui o foco é mais em termos de governance. Qual é que é o processo de geração de ideias? Será que estas estão alinhadas com as políticas que estão definidas? Será que os gestores estão a fazer um acompanhamento dos investimentos e a reportarem como votam nas assembleias gerais, por exemplo? Tudo isso entra nesta fase do processo. E por último, uma fase de portfólio, em que aqui olhamos para o portfólio concreto dos ativos sob gestão, e podemos, por exemplo, realizar análises de stress climático, podemos realizar análises de pegadas carbónicas, ou se os fatores ESG estão de facto presentes nos portfólios que foram de facto construídos. Mais uma vez, tudo isto é um processo, é um caminho que tem que ser percorrido e, portanto, deixo desde já aqui um apelo, que teríamos todo o gosto em ter uma conversa mais aprofundada sobre estes temas ou os desafios que possam ter. Parte da complexidade deste caminho deve-se ao facto de este exigir filtrar muita informação e acompanhar aspectos regulatórios que estão em constante evolução. É complicado, nós sabemos isso, mas temos muitas ferramentas para ajudar os nossos clientes. E se calhar com isto passo a palavra ao Guilherme para introduzir o próximo tema. Obrigado, Bernardo. Antes de mais, dar-vos nota também que, ou relembrar pelo menos do Q&A que teremos no final desta mesma sessão, poderão colocar as vossas questões na opção Q&A que se encontra em baixo no vosso ecrã. E sem mais delongas, porque o tempo também é curto, vamos falar um bocadinho sobre as atualizações da legislação e as mais recentes iniciativas globais, passar aqui a bola para a Catarina. Catarina, por favor. Obrigada, Guilherme. Portanto, começando da mesma forma que o Bernardo começou a secção anterior, talvez vocês tenham a sensação de que cada vez mais se tem ouvido falar em casos de empresas a serem multadas por divulgarem informação não fidedigna relativamente às suas práticas de sustentabilidade. E nós trouxemos aqui alguns exemplos para cima da mesa. Para que possamos passar um bocadinho por eles. O primeiro que temos aqui é da DWS, subsidiária do Deutsche Bank, que foi acusada, entre outras coisas, de fornecer informações materialmente enganosas ou distorcidas, sobre o uso de informações ESG na montagem, dos fundos e em recomendações de investimento. Portanto, a política ESG apresentada aos seus clientes não era cumprida. E tal como o Bernardo também referiu, nós vemos aqui o impacto quase direto nas suas, na, no, no preço das suas ações. Meses antes, o mesmo acontecia aqui com a gestora do Bank of New York, que também tinha sido punida em 1,5 milhões de US dollars pelo mesmo motivo. Nós sabemos que as multas fazem parte de um pacote de medidas, e de regulamentações para definir, objetivamente, o que são aplicações financeiras que consideram critérios de sustentabilidade, e como elas podem ser promovidas. E tal como estes casos, temos mais alguns outros que também vos gostávamos de mostrar.
e que mostram aqui outras diferentes perspectivas. Aqui o fundo australiano REST de 39 bilhões US dollars foi processado também por não divulgar ou não avaliar adequadamente o impacto das mudanças climáticas nos seus investimentos. E aqui do lado direito temos a maior empresa de energia alemã, RWE, que foi processada também por estar a contribuir para o aquecimento global, que por sua vez estaria a contribuir para o derretimento de massas geladas perto da cidade, daqui da pessoa que decidiu avançar com este processo. E portanto temos aqui várias perspectivas, mas que todas consolidam aqui esta visão de que o tema das alterações climáticas e critérios ESG é importante não só para nós enquanto sociedade, mas para as empresas e que estas têm que ter atenção a estes temas. E, portanto, todos estes casos tinham como base um despertar da sociedade como um todo, mas principalmente dos reguladores, em particular, para a necessidade de levar a sério as alterações climáticas. E é isto que este slide pretende capturar. Portanto, vemos um aumento exponencial das iniciativas globais e da regulamentação em matéria de sustentabilidade, ali desde 1990. Aqui queria referir o quê? Queria referir o Acordo de Paris, que foi assinado em 2015 e que estabeleceu metas para limitar o aumento da temperatura global bem abaixo dos 2 graus Celsius, acima dos níveis pré-industriais e com esforços para limitar o seu aumento a 1,5 graus Celsius. Também queria referir aqui os Objetivos de Desenvolvimento Sustentáveis, os vulgos ODS ou SDGs, também estabelecidos em 2015 e que fornecem também um conjunto muito abrangente, de metas para abordar estas questões sociais, económicas e ambientais até 2030. Também de referir, obviamente, a legislação nacional e regional, que tem vindo a ser publicada, onde diversos países têm vindo a implementar ou estão em processo de desenvolvimento de regulamentação específica, muito voltada para a sustentabilidade. E isto pode referir-se aqui a regulamentações ambientais mais rigorosas, incentivos para a utilização de energias renováveis, políticas de economia circular, entre muitas outras coisas. Só para vos dar nota aqui de algumas buzzwords, quando falamos em regulamentação, estamos a falar de temas como a CSRD ou da SFDR. Enquanto tudo isto acontecia, a Mercer desempenhou um papel muito importante também como agente de mudança. E é o que podemos ver aqui nesta imagem. Portanto, vocês veem que desde 2004 a Mercer tem estado bastante empenhada em contribuir para esta mudança, para este esforço coletivo. E podemos ver ali, logo do lado esquerdo, com o PRI. Portanto, a Mercer contribuiu aqui para o desenvolvimento dos Principles of Responsible Investment. Também contribuiu mais tarde para a Task Force on Climate Financial Disclosures, portanto a TCFD, mas ao longo de todo este tempo a Mercer também tem vindo a divulgar inúmeras publicações muito, muito importantes e muito interessantes sobre este tema da sustentabilidade e de investimento sustentável. Tem sido mesmo reconhecida diversas vezes através de prémios e distinções nesta matéria. Aqui eu gostava de fazer um deep dive, embora curto, dado o tempo que temos hoje para o webinar, no PRI, e portanto passamos aí para o próximo slide. O que é que são estes Principles of Responsible Investment, vulgos PRI? São um conjunto de princípios voluntários e internacionalmente reconhecidos que visam incorporar considerações ambientais, sociais e de governance nas decisões de investimento. Estes princípios foram desenvolvidos pela Iniciativa Financeira das Nações Unidas, portanto, UNEPFI, em parceria com a Rede de Princípios para o Investimento Responsável, PRI,
e foram lançados em 2006. Os PRIs são destinados também, mas não só, a investidores institucionais, como gestores de fundos de pensões, gestores de ativos, ou outras organizações financeiras. Ao aderir aos PRI, os signatários comprometem-se a incorporar considerações ESG, nas suas práticas de investimento e a relatar também publicamente o seu desempenho em relação a estes princípios. Portanto, existe um compromisso de partilha de informação, e da sua performance. Slide seguinte. O número de subscritores ou de signatários do PRI tem vindo a crescer de forma consistente desde a sua implementação, e este aumento reflete o crescente reconhecimento da importância dos critérios ESG, tal como o Bernardo também tinha referido, portanto, o crescente reconhecimento destes critérios no processo de investimento e também uma crescente procura por práticas de investimento responsáveis. Isto indica o quê? Indica que existe uma mudança de mentalidade, nos investidores, institucionais em direção a abordagens mais sustentáveis e socialmente responsáveis. E que é uma tendência impulsionada por vários fatores, incluindo a pressão dos vários stakeholders, as preocupações com os riscos associados a questões ESG, e uma compreensão mais alargada, dos impactos a longo prazo das considerações não financeiras, naquilo que é o retorno do investimento. Do lado regulatório, nós queríamos falar um pouco sobre SFDR, portanto, a Sustainable Finance Disclosure Regulation, que é uma regulamentação da União Europeia adotada em 2019, destinada a promover a sustentabilidade no setor financeiro e que faz parte do pacote de ações de sustentabilidade da União Europeia, que visa integrar considerações ESG nas atividades de investimento e assessoria financeira. Daqui, porque este tema é bastante amplo, eu queria deixar-vos só com três principais pontos relacionados com esta regulamentação. O primeiro é a divulgação de informações sobre sustentabilidade, e aqui o que é que eu quero dizer com isto? Que a SFDR estabelece requisitos para que os gestores de fundos de investimento e outros prestadores de serviços financeiros divulguem informações sobre como integram estes fatores de sustentabilidade nos seus processos de investimento, bem como sobre o impacto destes fatores nas decisões de investimento. O segundo ponto é relativamente às categorias de fundos sustentáveis, e, portanto, a regulamentação também introduziu aqui categorias específicas de fundos sustentáveis, relacionadas com o artigo 8 e 9, com critérios e requisitos mais rigorosos para esses produtos financeiros. Os fundos do artigo 8 promovem características ambientais e sociais, enquanto os do fundo do artigo 9 têm ainda objetivos de investimentos sustentáveis mais ambiciosos. O terceiro ponto, para concluir aqui SFDR, é que as entidades financeiras estão realmente obrigadas a divulgar informações sobre como lidam com os fatores de sustentabilidade adversos, portanto, aquilo que corre menos bem, incluindo os impactos negativos potenciais das decisões de investimento, em áreas como direitos humanos, corrupção e mudanças climáticas. E com isto, deixo mais uma vez a nota de que é um tema que estamos também disponíveis para vos ajudar e passo a palavra ao Bernardo novamente. Muito obrigado, Catarina. Sem grandes demoras, passo já para o terceiro tema. Apesar de ser um tópico algo controverso em alguns setores da sociedade, existe atualmente um esmagador consenso por parte da comunidade científica de que o aquecimento global é de facto uma realidade. O vídeo à nossa direita ilustra exatamente este aquecimento global ao longo dos anos. Isto é uma animação criada pela NASA, a Agência Espacial Americana. E mostra um período que vai desde 1880 até 2022.
e mostra as variações mensais de temperatura face a uma média de temperatura num período base, que neste caso foi definido como o período entre 1951 e 1980. Foi exatamente em resposta às alterações climáticas que as Nações Unidas decidiram criar umas conferências anuais dedicadas ao clima, que são as chamadas COP, ou Conference of the Parties. Possivelmente já viram nas notícias, mas na próxima semana vai começar no Dubai a próxima edição, a COP28. É nestas conferências que a maioria dos países se junta para definir um plano de ação face às alterações climáticas. São eventos que exigem um enorme esforço diplomático, pois são nelas que participam a maioria dos países do mundo e todos eles têm agendas específicas e interesses que querem defender. Todos eles têm visões diferentes sobre como combater as alterações climáticas ou qual é que é o esforço que cada um deve despender em prol desta causa. Mas mais importante do que isso, os países estão naturalmente em estados de desenvolvimento diferentes e, portanto, as suas necessidades, especialmente em termos energéticos e do tipo de energia que usam, porque há energias mais baratas que outras e as mais baratas são as mais poluentes ainda, isso torna, os consensos nesta área algo difícil de alcançar. No entanto, como a Catarina disse há bocado, em 2015, na Conferência de Paris, alcançou-se o tal Acordo Histórico de Paris, o Acordo de Paris, que é um acordo das várias partes participantes desta conferência, que acordava limitar o aquecimento global a um valor abaixo dos 2 graus centígrados acima da média pré-industrial. E neste acordo, os países comprometeram-se a apresentar planos nacionais com objetivos bastante concretos para a redução de emissões de carbono para a atmosfera. São os chamados Nationally Determined Contributions, ou NDCs. E esta edição de COP28 será bastante importante, pois será a primeira vez que será medido o progresso face aos compromissos assumidos nesse Acordo de Paris. E, portanto, há uma enorme expectativa de saber qual é que vai ser o resultado desta conferência que começa na próxima semana. Referir também já agora que, como habitual, a Mercer e o grupo Marsh McLennan vão estar presentes neste evento também, portanto, vamos ter uma parte ativa destas discussões. E voltando à animação, só para terminar este slide, é fácil constatar que se tem observado um aquecimento global nos tempos mais recentes e que este aquecimento é crescente. Portanto, a situação atual não é animadora e as próximas décadas vão ser cruciais se quisermos manter intactos estes objetivos de limitar o aquecimento a 2 graus. Em antecipação da conferência do COP28, foi emitido esta semana, na segunda-feira, salvo erro, um relatório que faz o último ponto de situação, em relação ao aquecimento global e às emissões. Pelo lado positivo, este relatório constata que houve algum progresso, desde a assinatura do Acordo de Paris em 2015. Ou seja, na data da assinatura do acordo, as emissões de gases com efeito de estufa estavam projetadas a aumentar cerca de 16% até 2030. Mas, segundo este relatório, a estimativa é agora que o aumento seja apenas de 3% até 2030. Isto é algum progresso, mas não é suficiente. Os valores projetados para 2030 devem diminuir cerca de 28% se ainda quisermos atingir a meta dos 2 graus centígrados. E se quisermos atingir 1,5, tem que diminuir cerca de 42% até 2030. Portanto, é um objetivo bastante ambicioso. À data de hoje, e de acordo com o relatório, a implementação completa das NDCs que foram definidas no Acordo de Paris, colocaria o mundo a caminho, de limitar o aumento da temperatura a 2,9 graus centígrados acima dos níveis pré-industriais. Ou seja, de todos os compromissos que foram assumidos em Paris, se fossem de facto implementados, apenas conseguiria-se limitar o aquecimento global a 2,9 acima dos níveis pré-industriais, portanto, longe do target de 2 graus. Dada a incerteza que temos, em qual vai ser o cenário climático futuro, porque este depende das várias medidas que vão ser implementadas, torna-se crucial
para os investidores testarem a resiliência dos seus portfólios, face a diferentes cenários. E eles podem fazê-lo fazendo testes de stress como uma ferramenta de gestão de risco do seu portfólio para perceberem qual vai ser o impacto nos diversos cenários possíveis. Portanto, tudo isto vinca um bocado aquilo que temos vindo a dizer. Vai existir uma pressão bastante significativa para que haja uma transformação fundamental na economia, uma pressão dos grandes decisores económicos e agentes económicos mundiais. E para se atingir a neutralidade carbónica, tem que haver medidas muito concretas na redução de emissões. E também terá que haver um desenvolvimento e uma aposta na inovação, em tecnologias de remoção de carbono ou uma aposta mais efetiva em reflorestação ou biodiversidade. Porque, tal como o gráfico aqui do lado direito, ilustra, para se atingir a neutralidade carbónica, tem que se atingir. Parte desse objetivo vai ser atingido pela redução drástica das emissões, mas também por ações de remoção de carbono da atmosfera, e isso pode ser por aposta na biodiversidade ou por tecnologias de remoção de carbono da atmosfera. Esta mudança fundamental que vai acontecer na economia vai criar oportunidades e vai criar obstáculos. Vão haver aqueles que ganham e aqueles que perdem. E, consequentemente, aqueles que vão estar mais atentos a estas transformações e conseguem antecipar as melhores oportunidades vão ser aqueles que mais irão beneficiar. E daí ser tão importante os investidores estarem atentos àquilo que se está a passar em termos de transformação económica e de alterações climáticas. Em termos de alterações climáticas, mais uma vez, isto é um problema bastante complexo e que vai abranger várias décadas. É um risco que nós vemos como sistémico e, portanto, vai afetar a maioria das indústrias de alguma maneira, todas as geografias e classes de ativos de alguma forma. Aquilo que observamos é que existem fatores de risco que estão relacionados com uma transição para uma economia verde e que incluem todos os investimentos necessários para manter os países e as empresas em conformidade com os regulamentos e as políticas que estão a ser implementadas. Mas também pode haver um custo para as empresas que terão que adaptar os seus modelos de negócio para refletir todas estas mudanças, assim como as mudanças nas preferências dos consumidores. E, portanto, estes riscos, aquilo que nós chamamos de riscos de transição, são riscos que nós vemos como mais significativos nas próximas décadas, até 2050, mais ou menos. Do lado positivo, irão existir também algumas oportunidades, ou seja, a aposta na tecnologia, a aposta na inovação e, como eu dizia há bocado, em tecnologias como a remoção de carbono, ou energias mais limpas, ou produção de baterias mais eficientes, tudo isso são oportunidades que podem e devem ser aproveitadas pelos investidores. Num prazo mais longo, o que nós vemos enquanto riscos são mais riscos ao nível de danos físicos, a ter um impacto nos portfólios. Ou seja, devido a uma mudança na disponibilidade dos recursos naturais ou pelo impacto que possa ser causado por catástrofes naturais ou eventos climáticos extremos, isso vai causar riscos mais físicos e não tanto os riscos de transição. Estes riscos, e mais concretamente a severidade do impacto causado por estes riscos, vão depender em larga escala do caminho que for feito em termos de reduções carbónicas e das alterações climáticas que vamos assistir nas próximas décadas. Mas podem, e já vemos alguns exemplos disso, afetar o valor dos ativos já aos dias de hoje, especialmente em ativos reais relacionados com a infraestrutura, isso é muito evidente. Há um conceito de stranded assets, ou ativos que vão deixar de ter a sua relevância. Por exemplo, se nós fizermos uma transição para energias renováveis, que deixa, por exemplo, o uso de energias fósseis para trás, isso irá deixar uma série de ativos, como refinarias ou fábricas de produção de energia
de carvão que irão ficar para trás porque vão ser desativadas. Tudo isso são ativos que ficam para trás e isso cria obstáculos e oportunidades de investidores. Em jeito de sumário de tudo aquilo que nós tivemos aqui a falar, qual é que é a importância de nos focarmos na transição enquanto mega tendência global? Atingir o objetivo de limitar o aquecimento global a 2 graus, face à média pré-industrial, está no melhor interesse de todos nós, enquanto habitantes deste planeta. Irá limitar os impactos físicos dos eventos climáticos extremos, e especialmente para investidores, isto implicará uma transformação fundamental na economia global. E isso vai ter implicações muito concretas na gestão de portfólios. E, portanto, vai ser importante quer na parte da gestão de risco, quer na captura de oportunidades de investimento. O peso da regulação e a gestão reputacional vão ser cada vez mais importantes e os investidores têm que estar a par dos desenvolvimentos mais recentes. E, finalmente, é importante vincar que esta transição para uma economia de baixa intensidade já começou. E, portanto, os investidores não se podem dar ao luxo de ficar de fora desta onda, desta transformação fundamental da economia. Vemos isso em vários aspectos. Há um crescente número de agendas climáticas a serem implementadas por todo o mundo, e um número maior, cada vez maior, de agentes económicos a estabelecerem compromissos de metas de neutralidade carbónica. Podem ser empresas, podem ser fundos de pensões, por exemplo. E há também desenvolvimentos económicos e tecnológicos que são bastante importantes e que vão facilitar esta transição. O preço das energias renováveis é um bom exemplo. As baterias e o preço das baterias e a sua fiabilidade e o range que elas conseguem ser utilizadas vão ser tecnologias bastante importantes para esta transição, para energias mais verdes e esta transição para uma economia mais sustentável. E como eu dizia no fim do último slide, os mercados já começaram de facto a reconhecer alguns destes impactos no preço de alguns ativos existentes. Há ativos que têm um premium, um green premium, aquilo que se chama o green premium, porque estão relacionados com a sustentabilidade, com a transição para uma economia mais verde, e há outros ativos que têm um brown costs, portanto, ativos que, por estarem ligados ainda a uma economia mais poluente, estão a ser descontados já hoje no preço. Portanto, tudo isto são movimentos de mercado que já hoje estão a ser refletidos e que os investidores devem estar bastante atentos. Na primeira parte desta sessão, eu falei um bocado do framework que nós desenvolvemos para estruturar uma abordagem a estes temas, mas não falei de soluções concretas. Não vou falar de cada um destes temas em concreto neste slide. Nós temos uma variada gama de serviços de consultoria ou de produtos que podem ajudar. Mas, por exemplo, só para dar alguns exemplos, nós podemos ajudar os nossos clientes a definir e a desenhar uma política de investimentos sustentáveis. Podemos ajudar na parte de votações e engagement por parte dos gestores de ativos. Podemos ajudar em análises mais concretas de portfólio, de stresses climáticos ou de pegadas carbónicas dos portfólios, ou até ajudar na implementação de fundos de investimento que já têm estes temas da sustentabilidade implementados e ajudar que os nossos clientes tenham, de facto, integrados nos seus investimentos estes fatores, que são fatores que irão ter um peso cada vez maior e que ajudarão na criação de valor de longo prazo. E com isto, acho que estamos em cima do tempo. Fechava aqui a minha apresentação e passava ao Guilherme para perguntas, se tivermos algumas. Sim, temos algumas questões. Obrigado, Catarina. Obrigado, Bernardo. Vamos tentar respondê-las rapidamente, não perder aqui nenhuma pergunta que nos foi colocada aqui no chat. Podem continuar a usar o Q&A, a opção que está aqui abaixo. E começamos primeiro pela seguinte questão: quais os critérios de sustentabilidade aplicados pela Mercer e pela Marsh nos seus próprios projetos
e como podem estes contribuir para o Scope 3 de ESG nos clientes no âmbito da aquisição de serviços. Bernardo, Catarina, um de vós. Catarina, não sei se queres Scope 3, talvez tenhas mais a dizer sobre isso, não? Portanto, nós temos vindo a ajudar os nossos clientes a desenvolver projetos, por exemplo, no âmbito da pegada de carbono, mas obviamente que isto também é uma preocupação nossa, se entendi a pergunta. Portanto, quais é que seriam os critérios de sustentabilidade aplicados por nós, Mercer e Mars, nos nossos próprios projetos, certo? Nós temos a nível do grupo definidas estratégias em termos de sustentabilidade, com aplicação global e depois que descem a nível local, e portanto temos diversas iniciativas que depois são geridas a nível local e que nós tentamos também usar como muitos de vocês ou como muitos dos nossos clientes também no seu dia a dia, e os nossos projetos não são diferentes, não é? Não sei se queres dar algum exemplo mais específico, Bernardo, em relação a isto. Sim, nós no, uma das coisas que nós fazemos com alguns clientes é fazer o relatório de TCFD, em que nós analisamos várias métricas climáticas, entre elas as emissões de carbono, e aí incluímos análises de Scope 1, Scope 2, Scope 3. Sendo que Scope 3 não eram obrigatórias até há bastante pouco tempo, e Scope 3 são sempre bastante mais difíceis de analisar. Porque há sempre um perigo bastante grande de double counting. No entanto, temos alguma experiência nisso, temos uma equipa de investimentos sustentáveis espalhada por todo o mundo e com experiência em vários setores, que trabalha até com mercados bastante avançados, mercados nórdicos, por exemplo, tem bastante experiência neste tipo de problemas, ou neste tipo de relatórios até. E portanto, em termos de métricas, definição de métricas, que dados usar, que é também um tema, e não só em termos de complexidade, mas em termos de dados que são contrários, dependendo das fontes que se usam. E, portanto, temos claramente recursos para ajudar. Não é um tema fácil, porque Scope 3 emissions, em termos de double counting, costuma ser um problema bastante grave. Mas é algo que se pode ver caso a caso. Muito bem. Obrigado. Obrigado, Bernardo. Obrigado, Catarina. Mais questões? Eu estou a ver o tempo a avançar, por isso vou tentar resumir e tentar encontrar aqui uma forma de juntar uma ou duas questões aqui numa só. Estou a ver aqui questões aqui sobre cenários de transição para uma economia mais verde e pessoas que perguntam sobre exemplos, de como um investidor se pode preparar para esta mesma transição. Sim, isso é uma ótima pergunta. Acho que, ou seja, este último ponto de como ir na transição climática e como é que se pode fazer isso na prática. Acho que um ponto importante, que deve ser definido é que deve ser feita uma análise ao portfólio e à capacidade de transição desse portfólio, de maneira a que se preserve o valor já acumulado nesse portfólio e que se minimizem os riscos da transição, portanto, os riscos de impactos de transição, aqueles que nós vemos que vão ser mais proeminentes nas primeiras décadas, ou os riscos mais físicos mais para a frente, podem ser de alguma maneira contabilizados, fazendo algumas análises de stress. Podemos olhar para os portfólios e ver qual é que é o impacto de alguns setores que podem ser mais ou menos poluentes e, portanto, como é que se poderá fazer uma transição para excluir esses setores de uma forma prudente, sem perder valor e consistente com o caminho que se pretende atingir em termos de neutralidade carbónica do portfólio. Portanto, nós temos algumas ferramentas na Mercer que fazem um bocado esse trabalho. O ACT, por exemplo, que é o Analytics for Climate Transition, faz uma fotografia do portfólio hoje
e depois faz um plano de transição para um portfólio verde. Tudo isto é um trabalho que é feito ao longo do tempo, com targets bastante definidos em termos de neutralidade carbónica, que tipicamente faz-se um target de neutralidade carbónica à data de 2050, mas pode variar se o cliente tiver uma preferência no outro sentido. Temos clientes que fazem 2040, por exemplo. Mas, portanto, esse target tem que estar definido, e depois é uma questão de realizarmos um plano de transição, rodar setores, perceber qual é que é o potencial de engagement em determinados setores para que as empresas que estão hoje em setores poluentes possam fazer o seu caminho de transição também. Portanto, não se trata apenas de excluir setores poluentes, podemos estar a ter uma atitude proativa com as empresas de setores poluentes e garantir que elas fazem o seu caminho e a sua transição para um setor mais verde, se isso for possível. Portanto, o ponto aqui é que há uns anos atrás focava-se muito nas exclusões e, portanto, tudo que era petrolíferas e setores mais poluentes eram pura e simplesmente excluídos. Hoje em dia tem-se uma consciencialização de que a transição tem que ser feita utilizando os recursos que existem. Nós temos necessidades energéticas aos dias de hoje. As empresas petrolíferas, por exemplo, ainda hoje precisam de investimentos para assegurar essa transição. A maioria delas, ou muitas delas, estão a fazer o seu caminho para energias mais verdes. Temos alguns exemplos até a nível nacional disso. E, portanto, é um caminho, tudo isto vai demorar algumas décadas. É preciso um esforço por parte de decisores políticos, mas os investidores e o capital privado vai ter um papel muito importante nessa transição, porque já se percebeu que as políticas governamentais não vão ser suficientes e, portanto, investidores institucionais, que têm muito peso em termos do capital disponível no mundo, vai ter que também direcionar um bocado a sua agulha, digamos assim, para este tipo de projetos, para que a transição se consiga fazer. Espero que tenha respondido. Obrigado, Bernardo. Eu vou juntar aqui duas questões que eu creio que têm a mesma base. E vou ler uma delas que diz: falou-se muito hoje de uma transição para uma economia sustentável e dos riscos e oportunidades inerentes a esta transição. Na vossa experiência e discussões que têm com os clientes, quais são os principais aspectos que um investidor deve ter presente para melhor gerir os seus ativos? Eu começava, se calhar, pelo ponto que é uma transição bem-sucedida é um imperativo. Ou seja, no longo prazo, é importante que os investidores consigam perceber que retornos é que vão poder obter pelo portfólio que têm hoje, adaptar o seu portfólio a eventuais mudanças climáticas que vão existir. Portanto, tentar perceber com testes de stress climático baseado em diversos cenários possíveis ou plausíveis, tendo em conta as políticas implementadas, qual é que é a resiliência dos seus portfólios. Isso é um ponto basilar de tudo isto. Depois, tendo feito essa análise, perceber como é que se pode proteger o portfólio para esses riscos de transição. Há ativos de crescimento que vão ser mais vulneráveis a impactos físicos, de riscos físicos, e cada classe de ativos terá os seus riscos, e os riscos inerentes a cada classe de ativo vão variar, bastante entre elas. A exposição setorial também vai ser importante, ou seja, portfólios que são muito baseados em no setor energético ou industrial, tem um maior risco de sofrerem impactos grandes, a não ser que seja feita essa transição e esse planeamento para um portfólio mais sustentável e mais resiliente, tendo em conta a transformação, que vai acontecer na economia. E depois, diria também, só para finalizar, que é importante que os investidores estejam cientes de choques em termos de valorização dos ativos que podem existir, tendo em conta
os eventos climáticos extremos ou os riscos de transição na economia. Portanto, aqueles exemplos que eu dei há bocado das refinarias que vão ser descomissionadas, por exemplo, são um bom exemplo. Esses riscos têm que estar no radar dos investidores, não podem, pura e simplesmente, ter uma atitude ou um modus operandi exatamente igual àquele que têm tido até agora, porque estamos num ponto crucial, desta transição. Como nós vimos há bocado, não estamos a fazer o suficiente para atingir o objetivo dos 2%, dos 2 graus centígrados acima da média pré-industrial, e, portanto, vai haver uma pressão cada vez maior para que esta transição aconteça, e, portanto, vai ser uma onda gigante, que é importante que os investidores consigam apanhar, e daí também a capa do nosso webinar hoje. Sim, as questões continuam a chegar e, uma vez mais, muito obrigado por todas as questões que nos estão a colocar. Infelizmente, não vamos ter tempo neste webinar para responder a todas. Ainda assim, deixar-vos a nota que teremos todo o gosto de responder mais tarde, por e-mail, por chamada, da forma como melhor entenderem. Agradecer naturalmente ao Bernardo e à Catarina pelo tempo disponibilizado e que saibam que podem contar sempre com o Marsh e com o Mercer para todos os projetos relacionados com estas temáticas. Muito obrigado. Muito Obrigado. obrigada.